Fala galera do canal Bernardeiros Naves, beleza? Estamos aí com mais um vídeo sobre o carro, né? Fazia tempo que eu não fazia um vídeo sobre o carro. E hoje a gente vai falar sobre som, né? Som de carro aí que todo mundo gosta e tal. E hoje a gente vai fazer um projeto aí bacana. Eu acho que eles vão gostar. Igual aí pra quem me conhece aí, no meu carro antes tinha 4 trixial, um grave de 1400, uma pirâmide, um crossover, o aparelho, sabe? E isso dava um som bacana, 2 Twitter, e eram sons simples. Eu vou até pôr a foto aí pra vocês verem depois de como era. Não vou pôr ele tocando pra não ter, pra esse vídeo não ter direito autorais, tá bom? Mas nesse novo vídeo eu vou colocar ele tocando pra vocês verem como ele vai ficar. E eu acho que vocês vão gostar. E eu tô indo lá agora levar o carro. Vou deixar ele lá, viu? Beleza? Vou deixar ele lá e de tarde eu vou buscar ele e vou filmar cada detalhe de cada coisa, o que eu pus, entendeu? E eu vou mostrar pra vocês, beleza? Bora lá? Quem foi que disse pra tu me divulgar? Quem foi que disse pra tu me espantar? Que eu te pegava no quarto, te fazia. Mas antes disso, roda aquela vinheta que fazia tempo que não aparecia aqui, né? Vamos rodar aquela vinheta e já vamos pegar a estrada pra lá. Yeah. So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. E aqui eu tô com o meu tampão normal, sabe? O original, todo mundo conhece. A única coisa que eu tenho lá na frente é o aparelho, né? O aparelho aqui, a fiação do som, apenas isso, entendeu? Esses aqui não estão funcionando, porque como esse é original e eu usava o aparelho da Pai, né? Eu acabei queimando eles, e os da porta também acabou queimando por causa da potência, beleza? E aqui eu tinha uma caixa de grave, a pirâmide ficava ali, beleza? O tampão de madeira com 4 trixial e 2 Twitter. Eu vou postar a foto aí depois pra vocês. E depois eu vou mostrar o resultado de como vai ficar esse novo projeto aí, que eu vou curtir demais. E tô indo lá agora mostrar pra vocês. Bora? Aí galera, com o carro aqui de fora já, antes de eu sair, né? É muito longe, um pouco longe de onde eu vou. Eu tô acabando... Vou ter que levar a nossa companheira de infância aí, né? Junto comigo aí. Tô meio com medo aqui de estragar alguma coisa aqui, mas acho que não tem perigo não. Bora lá, gente? Acho que não é devagarzinho aqui, não tem perigo não. Não é não? Então, simbora. E aí galera, aí depois de primeiro dia, né, a gente já completou a primeira tampão, beleza? São 6 trixial, vou pôr 3 par de 69, 2 Twitter. A fiação já tá toda passada, né? Aqui que vai ficar o módulo, pra vocês já verem, já tá furado. Vou colocar o módulo digital, os lados de madeira, onde firmar, né? Porque como vai ser 6 trixial, os 2 Twitter, vai pesar muito. E aqui é onde vai ficar os 2 graves. Tá meio sujo, mas a fiação já tá inteirinha passada, beleza? Ó, já tá inteira passada, de boa. E agora é só montar a segunda parte aí, beleza? Só sei que vai ficar show, viu galera? E quem gostou, quem estiver acompanhando aí, igual quem lembra aí do vídeo do carro, o dia que eu coloquei as coisas, roda, volante, farol de milha, e eu vou fazer esse projeto do som desse jeito também, beleza?
vou ir falando aos poucos as coisas e no final vocês vão ver o resultado aí. Porque ano passado, em 2018, o YouTube me notificou que meu vídeo mais assistido foi o vídeo que eu finalizei o carro. Isso pra mim foi muito gratificante, entendeu? E vamos fazer isso aí de novo, galera. Vou mostrar pra todo mundo aí. Vai ser um sonzinho básico, mas vai dar pancada, viu, galera? Aqui vai ser 2 graves de 1400. O aparelho já tá lá na frente. Então, galera, um forte abraço, valeu. Obrigado aí pra quem tá acompanhando. E vamos seguir esse projeto aí bacana aí. Beleza? Fui.